Um crime ambiental está acontecendo aqui em Santana do Ipanema. Aqui na Travessa Pancrácio Rocha, próximo ao Riacho Camuxinga, a Casal está canalizando aqui o esgoto da tubulação do saneamento para cair diretamente no Riacho Camuxinga. A alegação deles é exatamente é que os moradores desta rua canalizaram suas fossas no esgoto de saneamento da Casal, quando ainda não tem bomba em funcionamento. Resultado, houve entupimento, estava estourando no meio da rua e agora os funcionários da Casal vieram com um caminhão, esgotaram o local onde estava havendo vazamento e para que não ocorra mais o estouro das fezes aqui no meio da rua, eles estão fazendo uma canalização especial para pegar as fezes e jogar no Riacho Camuxinga. Aí a gente fica sem entender. De repente, essas fezes, que não deviam ainda estarem interligadas ao sistema de saneamento, vão ser canalizadas e cair no Riacho Camuxinga. É um morador aqui revoltado como todos. É um crime ambiental, além de colocar as fezes que estão na rua, jogar dentro do Riacho Camuxinga. Não é nem dentro do riacho, é na boca da bueira. Se fosse dentro do riacho, ainda tinha um jeito. Agora, na boca da bueira, esse vento traz isso tudo para trás, porque nós moramos aqui, nós sabemos que... Então a tubulação não está indo até lá embaixo, não? Não, está aí, ó, aqui na boca. Só botaram um pedacinho de cano, nem um cano inteiro botaram na boca. Só um pedaço de cano, ó, tá ali, ó. Dá para todo mundo vir e ver, olhar para ver, que não existe isso, não. Não mora mundo isso aqui, nem urubu, mora gente. É, e é o sinal de que as fezes vão escorrer ali e vão voltar praticamente para aqui, para os moradores aqui. Acho que era melhor ter deixado no meio da rua, se disseram ter botado esse cano. Eles disseram que ia botar uma encanação até lá embaixo, para cair lá no chão, na terra. Do riacho, que já é proibido, inclusive. É proibido. Agora, deixar na boca das portas das casas, não existe isso, não. Porque aí está na boca das portas, nas portas das casas, praticamente. Além do esgoto na porta, ainda as fezes agora. Mas agora é as fezes. No meio da rua, Santana da Bosta.